Que carta pelona, velho. Puta que pariu, bicho. Nossa senhora, velho. Apelou demais. Nossa, o Weevil apelou. Duas. Ah, meu. Tchau. Tem nem chance, né? Caralho, que apelão. Dá pra zerar com esse deck ainda. Dá pra zerar, mano. Tá louco. Muito apelão. Ah, olha que mão podre, velho. Puta que pariu. Perdemos outra. Aí, duas surras de cinta do Weevil. Ao vivaço, hein? Fala galera, tudo bem com vocês? Mais um episódio de Yu-Gi-Oh! Wicked Mod 2, simbora! Ó pessoal, no vídeo passado a gente farmou aqui no menino Weevil, né? E ele não dropou nadinha, nadinha de nada. E bom, daí off, o que é que eu fiz? Como vocês podem ver, eu fiz 400 duelos no menino Weevil, cara, 400 duelos, bastante duelo. Fiz 100 na Mai e fiz 100. 105 no Rex. Velho, a gente montou um deck supremo aqui no nível, na moral. Na moral mesmo. A gente montou um deck foda pra caralho, eu vou mostrar pra vocês. E antes disso, a Mai, eu farmei off porque a Mai não dropa nada, cara. Tipo, os drops dela são bem zoadinho. Então, acho que não valeria a pena perder um episódio todo farmando nela sem necessidade, né? Então eu já pulei a Mai para a gente duelar com o Kit e daí enfrentar ele aqui no Free Duelo, tá? Mas antes, eu vou mostrar como está o deck atualmente. Full Inseto, Ikoku Evolution, Insect Knight, Metamorfose Insect Queen 3, velho. Sim, 3 dessa belezinha, coisa deliciosa. Ela tem um ataque forte pra caralho e tem um efeito excelente, que aumenta 300 pontos de, por cada monstro terra na mão, meu. Muito, muito top. Aí mais um inseto aí, outro. 3 Gratmolt, 3 Aztec, 3 Jiraigumo, 3 Insect Princess, outro mais inseto, Insect Queen, 3 também, trio aí, trio parada dura. Aí o Black Tirano eu coloquei porque ele tributo é arte, nem né? Tem um ataque legal, então tá topzera do rolê. E dois equipes aqui, quer dizer, três, né? Insect Armor Laser Cannon, que aumenta 800 de qualquer inseto. Invigoration aumenta 500 pontos de qualquer monstro que seja Thunder, Rock e ou tributo E-Art, certo? E é isso, né? Fusion aí, pra vocês já estão ligados com qual é o Paranauê. Essas duas cartas aqui eu peguei em Tech, no Evil. A Invigoration é Prob 40 ou 50, não lembro. A Insect Armor é Prob 20. Eu demorei 70 techs para pegar esses seis equipes. Esse aqui demorou um pouquinho mais. A Invigoration veio rapidinho até. Inclusive, eu peguei o quê? Umas 7, eu acho. Pera aí, vou mostrar aqui. Ah, peguei 7. 7 dela. Então, tipo, é bem tranquilinho de dropar ela. A Insect Queen é Prob 2, hard pra caramba. A Metamorfose que nem se fala, é Prob 1. A gente cagou demais, demais mesmo para ter pego 3. Inclusive, eu peguei 3 dela antes da Insect Queen. É bizarro, mano. Foi muita sorte. A Gratmolt aqui, ela é Prob 4 ou 5, é de boa. A gente pegou o quê? Cadê, cadê, cadê? Aqui. Pegamos 4 dela, né? Suave. O Coco Evolution é muito top e vocês vão entender por que ela é boa nesse tipo de deck, claro. Ela isolada não serve muito pra muita coisa, mas combada deck inseto. É topzera do rolê, então a gente vai aqui, segue o baile. Já enrolamos um pouquinho, né? Mas era necessário comentar sobre o que é que eu fiz off, né? E aí, ó, já começa. Meu, o deck tá muito forte, mano. Tá muito forte. Vocês vão ver só, olha isso. O quanto esse deck tá apelão, mano. Aí, ó. A perfeita mariposa aí, ó. Com a equipe Supremo, meu, 4K. Brother, tá muito top, muito, muito, muito mesmo. Então é isso, a gente derrubou o kit, agora a gente vai mais um. Aí eu. Cara, eu não sei se é o Shad aqui ou o Mako, eu não tô ligado aqui, mas eu acho que é o Shad, porque deve seguir o Wicked Mod 1, seguia a lógica do Forb Memories 1 no 1, seria o Shad aqui naturalmente. Então, mas vamos ver aí, Faraó aparecendo, e Paranauê, pá. Muito bem. É, pelo visto é o Shad mesmo, né?
aquela resenha básica, né? E é realmente o chat. Vamos lá então, vamos derrubar ele. Tá, vamos colocar só assim. Espero que ele não tenha nenhum monstro forte. Boa. E olha, Insecticum, quando entra em campo, todos os insetos aumentam 400 pontos de ataque e defesa. Inclusive ela, né? Opa! Uma rádio apelão aqui, ó. 2.900. Ah, ele tem Guardiã Star. Forte, tá? Deixa eu ver. Nem adianta equipar nela, tá? O negócio aqui então é chutar. Bota em defesa. Caralho, esse Mahad aí incomodou, hein? Tá. Vamos ver o que eu faço. Tá, vamos fazer assim, ó. Não, não vai ajudar. Caralho, agora ele tá com 3.300 por causa que o Mahad tem um efeito de aumentar 400 pontos pra todos os magos em campo. Mano, eu acho que a gente... Caralho, que a gente vai perder, velho. Isso, boa, ele pipocou. Caralho, ganhamos um tempo, velho. Ganhamos um tempo, pode ser preciosíssimo. A gente derruba uma rádio mais forte. Aqui não vou atacar. Isso, caralho, hein, mano. Aí, ó, boa, boa. Aí, ó. A Cook Evolution mais Insect Queen. Ela faz a fusão da metamorfose aqui, velho. Top demais. Então. Ai, eu fiz cagada, hein. Uf, que sorte, mano. Que sorte não ter... Ele não ter usado alguma coisa. O meu, esse duelo com o Chad aqui foi hard pra caralho, velho. Nossa senhora. Sorte que o deck tá muito OP e a gente conseguiu virar o jogo lindamente, né? Coisa linda. Então tá aí, ó. Agora sim, liberamos dois personagens. Ótimo. Pô, caramba. Tem que salvar aqui. Isso. Aí a gente vem aqui no free duelo. Muito bem. Ah, agora a gente vai farmar no kit, né? Depois a gente faz um duelinho só aí no Chad. Quando acabar esse... Ah, a gente dropou Metal Morph. Massa. Anti Gear também. Tá aí, alguns drops aí de equipes. Então vamos fazer aqui um farm no kit, né? O kit dropa algumas cartinhas boas. É, na verdade, duas cartas boas, né? Não algum... É, mais de uma no caso, né? É, o Cyber Dragon e o Cyber Dragon de uma outra forma lá, que tem um efeito. É tipo o Cyber Infinite, se eu não me engano. Então, ah, eu nem vou ficar me apertando pro lado que eu tô com uma preguiça desgraçada. Cara, tem que dropar um desses dois, né, pra alegria da nação aí. Não mesmo que eu não vá usar, porque eu vou permanecer nesse deck por um tempinho, porque tá muito forte. Inclusive eu quero melhorar ele assim que o... Que, ah, meu, olha que mão podre, velho. Assim que a gente liberar o Pegasus, eu quero TK nele pra pegar... Puta que pariu, velho. Pra pegar a Mega Morph, pegar 3 Megas... Não, 3 Megas não, mas uma pelo menos. E pegar 3 Fusion Weapon, né? Então aqui a gente já destrói. Aqui. É, viajei, era pra ter... É, viajei, mano. Mas dá nada, dá nada. Aqui, ó, a Coco Evolution mais Insect Princess faz a Insect Queen. Muito bom, né? Muito bom. Caralho, velho. Nossa senhora, aquele bicho ali tava com 3.800. Como? Ah, não. Ah, fiz cagada. E não, ufa, deu sorte. Boa. Eu consegui alguma equipe. A Ancient Gear pega em rank baixo, né? Suave. Tá, vamos colocar aqui, olha, como eu tinha 5 cartas terra, tá aí, ó, foi pra 4K, excelente, né, baita efeito. Eu tenho que parar de usar Júpiter, Kit usa muito Mers, que é fogo, né, tem que me ligar nisso, né? Olha só, hein, dropamos o Zoa, cara, não sei se o Zoa é drop hard aqui, mas, caralho, baita drop, hein. Mas eu não quero ficar só nisso, não, mano. Quero ver se a gente consegue dropar mais alguma coisa útil, né? Tipo o Cyber Dragon aí. Futuramente a gente pode fazer um deck iradíssimo. Tem várias cartinhas aí pra equipar. Pra fazer um deck Cyber nesse mod aí. Então vai ser da hora. Então, já iria adiantar a gente dropar pelo menos um deles, né? Cyber Dragon ou outro lá, né? Aí, ó, 4K, mano, top. Ah, ele podia ter atacado, né?
Muito bem, isso aí, velho. Acabou. Deck muito OP. Bom, tudo dropado ali no Weaver, né? Se vocês quiserem fazer um deck desse, vão ali no Weaver e façam a festa. Só que tem que ser insistente, né, mano? Tipo, pra dropar aquelas cartas ali é um bagulho demorado, meu. Dei sorte. Cara, que bosta, velho. Tá, vamos fazer assim, ó. Não ataca, não ataca. Isso, boa. Agora a gente faz isso. Aê, boa. Isso aí, mano. Tá, vamos tentar evitar. Quem sabe a gente consiga ainda fazer boa. Quem sabe. Aqui, vamos lá. Cara, esse, o Laser Cannon ali de inseto aumentando 800. É muito top, velho. Muito bom mesmo. Cê é louco, velho. Bom, aqui a gente já vai equipando, né? Não usa Júpiter, que já deu pra ver que é probleminha. Meu, essa carta é muito top, velho. Cê é louco. Que carta foda pra combar num deck totalmente terra, né? Muito bom, mano. Muito bom mesmo. Olha isso. Aí, ó. Porra. Só vai, velho. Isso, mano. Agora só, cara, faz um 3K aqui. Ah, moleque. Aí sim, velho. Aí sim. Ancient Gear de novo. É, aí sem Ancient Gear bem easy de dropar, né? Suave. Opa, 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 opa. E o som de 4K. O cara já querendo. De 3K, quer dizer. Ô, meu, que carta irada, hein? Não. Uf, quase que eu fiz cagada aí. Bom, vamos. Ah, chapelão, mano. Aí, ó, chupa. Então tá, mano, tá suave, velho. Vamos. Meu, que griteiro aqui, velho. Não dá nem pra gravar a porra do vídeo, velho. Se fuder. Tá, vamos lá. Ah, essa mão aí veio bem zoadinha, né? Cê é louco. Não ataca. Ai, meu, olha que mão podre, velho. Vamos torcer pra ele pipocar. O kit dropa essa carta, eu acho. Tá. Pô, da hora, hein, velho. Massa. Ixi, cara, aqui já vai dar rank baixo, né? Tipo, putz, nem anima mais seguir aqui, velho. O kit eu acho que só dropa cartas. Ah, que bosta, velho. Não. Duelo rolando assim me estressa profundamente, velho. Vai se fuder, cara. Deu uma falaçada ali na sala, mano. Putz, tô gravando, velho. Aqui, ó. Vamos lá. Vamos lá. Aqui eu acho que vai dar uma liga, hein. Aqui. Isso. Maldito, mano. Mano, eu acho que dá pra matar. Isso, boa. Aqui. Ó, ó, o kit é muito chatinho, cara. Puta que pariu. Se não vem a mão boa, tá ligado? Fica assim, enrolaçada aí também. Só veio carta podre nessa merda. Saco, bicho. Agora vai, né, mano? Agora acaba essa porra desse duelo, hein? Isso. Ganhar uma carta podre, né? Normal. É. Só lixeira, né? Aqui. Aí, ó. Boa. Não. Não bota Júpiter, cara. Isso. Aí, 4. Meu, fez um monstro de 4K. Já era, né? Fica o campo totalmente livre. E a gente ataca, né? Putz, top demais aqui. Só carta. Carta meio zoada aqui. Isso, boa. Aí, ó. Isso aí, mano. Ah, que mano. Cara, eu tô com muita mania de colocar no Júpiter. Porque o Weavile só usa Saturno. Ah, o Weavile não, a Mai. Então, como eu tava farmando muito nela. Tem que perder esse hábito, cara. Só carta ruim, mano. Ai, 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 ai. Aí, ó, boa, isso aí. Isso. Usa Saturno, não. Fica usando Júpiter. Senão a gente vai tomar uma ruim ainda, né? 4K. Nossa. Vamos lá, hein? Vamos lá. Aqui, talvez. Não, mano. Puta que pariu, velho. Por 500 pontos. Aqui, ó, pronto, vencemos. Pô, ah, beleza. Não dropou nada, né? Morphos. Cara, tá muito difícil dropar uma carta em nível. Muito difícil, mano. Aí, boa. 2-4K, né? Então fechou.
Ah, vamos lá. Vai dar B. Mano. Opa! Cara, aqui tem tudo aqui, ó. Olha só a Great Mod. Nossa, velho. Ficou com 5K, bicho. Será que apelou? Será que a criança ficou apelativa, mano? Isso é louco. Cara, não sei se vale a pena ter feito isso aí. Tá, vamos fazer assim, ó. Não ataca, não ataca. Bota a defesa. Filha da mãe, mano. Aí, ó. Boa. Toma. Toma, toma que é de graça aí, ó. Boa, mano. Ele tá com 6.800. Ah, não. Putz. Se ele não me atacasse, a gente venceria nessa rodada. Mas eu acho que ainda dá pra voar, né? Voar, isso. Ótimo. Ah, caraca, mano. Quando não vem Insect Queen, fica embaçado, né? Tipo, ou a metamorfose, ou alguma coisa. Caralho, 300, 3.200 ali, que bicho imundo, mano. Ah, tá zoando. Ah, meu, nem. Nossa, cara. Eu acho que não vale a pena forçar duelo no kit. Pá, eu viajei também, mano. Era pra ter olhado se ele dropa alguma coisa em rank baixo. Mas provavelmente não. E aí é um tempo perdido do caralho, ó. Tipo, é muito melhor o suicídio, saca? Mesmo tem gente aí, às vezes reclama nos comentários, mas, cara, bem melhor, tipo, cortar o duelo pela raiz logo, já que não vai render nada. Do que seguir um farm que, tipo, a não ser quando tem um drop, né? Aí, tipo, aí sim. Nossa. O kit aqui é meio apelão, né, mano? Mas vamos lá, vamos. O deck tá bom pra caralho, só que, tipo, tem que vir a mão boa, né? Ó, assim, ó. Tem que arrumar isso aqui, mano. Falar pro Matheus. Corrigir, vai ter uma atualização aí, mexendo mais algumas paradas. Provavelmente é a última atualização. E aí tem que falar pra ele corrigir isso aqui, velho. A metamorfose aqui não equipa com a Invigoration, mesmo sendo tributo terra, né? Então tem que corrigir, né? Tem que corrigir, a gente venceu aqui, né? Show de bola. Nadinha pra variar. Vamos lá. Aqui. Opa, aí sim, mano. Esse é o tipo de mão que a gente gosta, né? Tá, que pariu. Maldito, cara. Maldito. Que maldito, mano. Cara, dropa o Cyber Dragon agora só pra compensar essa merda, né? Nossa. A gente já tá com 5.500 de xiste, mano. Que beleza, hein? Que beleza. Tá bom pra caralho, velho. Eu não vou nem arriscar aqui. E eu botei Júpiter, né? Bem boca aberta. 18 minutos. Caralho, o tempo voou, hein? Passa muito rápido quando eu tô gravando aqui. Impressionante. Aqui. Mano, me ataca, por favor, vai. Me ataca, me ataca. Isso, cara, é muito bom quando ele comete o suicídio aqui, ó. Tipo, o duelo fica muito rápido. Isso. É top demais, né? E nossa, só me ataca de novo, por favor, vai, me ataca. Isso! Caralho, mano. Ah, meu, só carta cozida, velho. Por 900, mano. Que porcaria, né, bicho? Pelo menos a gente venceu rapidamente aí, né? Então tá suave. Aí, ó. Oita, me ataca, vamos lá, me ataca. Caralho, nossa senhora, velho, como assim? 4.300, eu não sei se o maluco tem efeito. Ah, viajei, hein? Viajei, hein? Puta que pariu, não sei se aquele doido ali tem efeito. Não, não vou nem fazer fusão, deixa assim. Não sei se aquele louco ali tinha efeito ou é a defesa mesmo dele, mas acho que tinha algum efeito ali.
pra ter rolado aquela defesa de 4.300 ali, altíssima, né? Isso é louco. Ah, vamos lá. Não, não bota Júpiter, cara. Não, bastardo. Putz. 600 pontos, mano. 600 pontos. Tipo, era duas cartas de tributo de terra pra ter feito esse combinho aí, né? Ou uma... Não, não vou fazer isso. Vou seguir aqui. Aí, ó. Se eu... É, não, na real, se eu faço... Melhor garantir assim, né? Aí, ó. Ótimo. Eu. Agora a gente ataca aqui, ó. E vence o duelo, né? Bem de buenas. 25 duelos. E vamos... Segue o baile, né? Aqui, ó. Boa, mano. Isso aí. Assim, ó, isso. Pô, principalmente quando tem todas as cartas de arte, né? Que ele fica com 4K perfeitamente, né, mano? Coisa linda, velho. Coisa linda. Tá aqui. A mão não veio, não deu bom, né? Esse deck tá em processo de mudança também, né? Aprioramento. Assim que ele tiver no ponto, cara, vai ser um deck foda pra caralho, mano. Tipo, se assim ele já tá bom, saca? É só vir as cartas certas aqui que tu já incomoda pra caralho, saca? Depois de pegar aí mais Fusion Weapon e Mega Morph. Nossa, vai dar muito bom, mano. Muito bom mesmo. E aí, ó. Cara, é ótimo quando isso acontece. A gente bota a metamorfose virada pra baixo. Modo de ataque. Ele me ataca. Fica com campo livre. Ah, porcaria. Aí, vencemos. É isso aí. Duas rodadinhas, né? Suave. Cara, esses últimos duelos foram rapidamente, né? Isso é muito bom. Porque eu quero... Eu quero fazer... 40 duelos, né? Pelo menos, antes de... De encerrar esse vídeo, né? Só que eu também não quero que ele se estenda muito, tá ligado? Então... Espero que não chegue a 30 minutos. Mas vamos ver como é que vai desenrolar isso aqui. Então, o ideal... É a gente fazer... Esses duelos fast. Ó, falta 10 duelos. Vamos lá, me ataca, por favor. Por favor, vai lá, vai lá, vai lá. Isso, lindo, lindo. Ah, 500, mano, quase. Dá nada, pelo menos foi rápido. Ele dropa muito desse Proto Cyber Dragon, né? Aí, ó, boa. Maluco apelou. Aí, se pá deu, hein? Ah, 300, mano. Nossa. Vamos lá. Cara, na real, vou fazer assim, ó. Aff, putz, aí fudeu, né? Ah, meu, quer saber? Aí, ó. Pode acabar a luta aí, porque tu não vai me dar nada em rank baixo e... Pô, não tinha perdido nenhum duelo, né? Que bosta. Fazer o quê, né? Vamos lá. Aqui, né? Isso. Nossa, eu dei ataque, o comando errado. Ainda bem que mesmo assim... Ó, 3 Insect Queen, cara. Que massa, velho. Todas... Uma boostando a outra e deixando OP pra caralho, mano. Muito massa, velho. Me ataca aí, me ataca, me ataca. Isso! Será que dá? 400, mano, isso é louco. Uma coisa, nada. Aí, ó, boa. Isso. Assim, né? Isso. Aí, fechou. Certinho, mano. Isso aí. 35. Cyber Dragon. Tarefa concluída, pessoal. Nossa senhora, velho. Drop hard, cara. Isso aqui é Probe 3, mano. Probe 3, vocês estão ligados que é complicado. Finalmente, um drop bom pra caralho em vídeo.
pode até não parecer tão bom assim pra vocês, mas, velho, vai por mim. Deck de Cyber Dragon é o deck mais apelão aqui do game, porque o Cyber End é simplesmente supremo demais, e tem outras variações de Cybers que mais pra frente do game vocês vão ver, cara. Cyber Dragon, vai pro mim, escreve. É muito OP, velho. Muito OP, a gente vai fazer um deck irado pra zerar. Em algum momento, obviamente. Por enquanto eu vou ficar com esse aqui, porque tá muito show, cara. É top demais. É um deck muito forte, né? Só que, como eu falei, né? Não vai pedir nada. Então a gente permanece nesse deck, vou melhorar ele ainda, né? Logo mais, abrindo o Anubis, o Forest Mage, a gente dropa outros insetos pra colocar nesse deck, né? Então, meu, tá suave. Meu, nossa, tô tão aliviado, cara. Tão aliviado em ter dropado alguma carta. Como vocês podem ver, eu não fiquei nem parando, tipo, pra olhar pro lado, saca? Como a gente normalmente faz. Pra adiantar mesmo, saca? Tipo, porra, eu tava muito na gana da gente farmar alguma coisa em vídeo, cara. Porque ele não dropa nada em vídeo faz 1 bilhão de episódios, né? Então, esse Cyber Dragon aí veio bem a calhar, né? Muito massa. Só pra lembrar, tá? O Cyber Team Dragon, que é a fusão de dois Cyber Dragon, ele ataca duas vezes, beleza? Então, caso vocês queiram fazer esse... começar já a fazer esse deck, dropando 3 Cyber Dragon aqui, ele é muito bom. Aí bota equipes aí de máquina, nossa senhora, apelação fodida, né? Então é isso, né, que fechou, show de bola. Vamos fazer assim, ó, vamos fazer mais esse último duelo no kit e um duelo no Shard, só pra... Cara, olha esse maluco, velho. Ó, Cyber Dragon Eternity, ó, uma das variações do Cyber Dragon. Essa carta ganha 300 pontos prontos para cada monstro luz na sua mão, cara. Mano, olha que foda aí. Mais uma das variações do Cyber Dragon. Muito baita, velho. Puta que pariu. Foda que me lascou essa merda. Eu não tenho força pra peitar. Nossa, agora que eu notei, cara. 1.400... Caraca, mano. Não, vou fazer assim, mano. Eu já vou cometer o suicídio. Porque vai se arrastar muito esse... Ah, ele não ataca, meu. Tem que falar pro Matheus. Não dá isso, né, velho? Esse negócio de monstro não atacar é muito zoado, mano. Na moral, eu não acho legal isso, não. Todos os monstros têm que atacar e foda-se. E me ataca, vamos lá. Isso, boa, garoto. Aqui é uma Insect Queen. Boa. Acho que deu, né? Perfeito, mano. Esse é o último duelo no kit. Vamos ver se a gente dropou alguma coisita. Não, mas tá tudo lindo. Vamos no Shard. Fizemos um duelo. O Shard capelou pra caralho lá na campanha, né? Então, espero que aqui ele não seja tão OP. 4K, muito bom, né, mano? Aí, ó. Vamos ver se ele vai dropar alguma coisa. Mano, o tempo estourando. Quase 30 minutos, velho. Ótimo, isso aí. Então, a gente vai ficando por aqui. Eu espero muito que tenha gostado do episódio. Dropamos aí uma carta excelente. Futuramente vai ajudar muito. Fiend Mirror, massa. Cara, essa carta aqui é um clássico do Farm Memories 1. Essa coisa tá linda. Então é isso, galera. Vamos ficando por aqui. Eu espero muito que tenham gostado. O Cyber Dragon é muito apelão. Se vocês quiserem ficar no kit aí, dropar 3. Fazer o Cyber Twin, que ataca duas vezes, é muito bom. Recomendo até. E é isso, eu vou fazer uns duelos off no kit e é nóis. Tamo junto, valeu, falou.